Será que eu falo? Caixa, dinheiro? Corre, vermelho, joguetinho, atleta, paga, Henrique. Deixa levantar! Calma! Deixa levantar! Vai pra cima!
Yeah.
Projeta ele pra trás, Pablo. Bora, Pablo. Vai, Pablo. Tá tranquilo, Igor. Vamos perder aí, Pablo. 10 segundos. Vai, Pablo. Já acabou, já. Gira, gira, gira. Sai, sai, sai. Vem, Pablo. Vai, vai. Após 3 rounds, 3 minutos, campeão, por nocaute, por decisão unânime, Igor da Té, FPTH. Olha pra cá. Aqui em cima. Boa.